queremos. Isso não ajuda. Aqui só temos trabalhadores. É vida. E sabe o que significa isso? Falta de dinheiro para pagar sua conta e seu remédio. Portanto, não haja jogando seu remédio. Portanto, não haja jogando seu remédio. E sem violência daí, companheiros. Aqui são trabalhadores. Pessoal, vamos ter calma. Vamos ter calma. Aqui a praça é do povo. As escadarias são do povo. Mantenham-se juntos. Pessoal, vamos ter calma. Vamos ter calma. Aqui a praça é do povo. As escadarias são do povo. Vocês não podem fazer isso. Não façam isso. Não façam isso. Não joguem bomba. Derrubem as grades! Então derrubem as grades! Se atacar a gente, vai derrubar as grades! Vocês não podem fazer isso! Não façam isso! Não façam isso! Não joguem bomba na população! Derrubem as grades! Então derrubem as grades! Se atacar a gente, vai derrubar as grades! Não comprometem o salão do Angem. Vocês não estão a serviço da bandidade. Vamos baixar o som. Vamos baixar o som. Vamos baixar o som. Coronéis estão comandando. Atenção, os coronéis estão comandando a força de choque. Esse governador é o que disse que vocês são vagabundos, que se aposenta com 39 anos, mas que trabalha desde 18. Esse é um vagabundo, esse governador, não vale a pena marchar sobre o trabalhador, servindo a eles. Vamos conter a tropa. É possível conter a tropa. É possível ela continuar. O pessoal aqui do chat tá jogando bomba!
Imprensa, meu querido. Imprensa, meu querido.